Canal Hdrones apresenta Ferrovias Norte Sul e Centro Atlântica, Pátio de Anápolis. O Pátio de Anápolis está localizado no DAIA, Distrito Agroindustrial de Anápolis. Ele integra duas importantes ferrovias brasileiras, a Ferrovia Centro-Atlântica e a Ferrovia Norte-Sul. Apresentamos as locomotivas EMD SD70ACE. A Electromotive Diesel EMD é um fabricante multinacional de origem estadunidense de locomotivas diesel elétricas, locomotivas e motores a diesel para a indústria ferroviária. A empresa é de propriedade da Caterpillar, através de sua subsidiária Progress Rail Services. Estas locomotivas tracionam um trem carregado com trilhos e será feito um transbordo de trilhos entre FCA e FNS. O Brasil está investindo fortemente em ferrovias. Espera-se que em poucos anos o modal ferroviário passe a ser um dos principais no país. É a ferrovia resgatando a esperança de progresso para o Brasil. Se o bom Deus assim permitir, o Brasil voltará aos trilhos. Assim seja.